eu tenho 70 anos, trabalho na Escola Paulista de Medicina e no Departamento de Dermatologia. Hoje eu faço algo especial, eu trabalho mais com médicos formados, tanto da escola como de fora da escola, que desejem ser dermatologistas ou apurar sua visão em doenças da pele. Até mesmo atender melhor seus pacientes de qualquer área, quando se trata de doenças da pele. Posso dizer que estou na Escola Paulista de manhã, de tarde, quase de noite, há 50 anos. Eu entrei com 19 e estou com 70. Portanto, a Escola Paulista passou a ser a referência da minha vida porque eu não tenho outra. Eu tenho essa daqui, eu não sei viver sem ser. Da escola e pela escola, como escola, mesmo que eu tenha minha clínica particular, que é muito boa, eu não posso me queixar. Eu tenho amigos incríveis que fizeram minha clínica ser uma espécie de escola de arte. Isso é bonito, porque a arte médica é como as outras artes e ela se completa com as outras artes, ou talvez ela contribua para as outras artes porque faz bem, né? Faz bem exercer uma arte. De fato, eu entro na escola e começo essa arte todos os dias. Como eu coloquei praticamente meu consultório particular num espaço físico da Escola Paulista, porque ele fica bem no meio. Isso já faz uns 10 anos que eu faço. Por quê? Porque depois de exercer toda a carreira, de fazer toda a carreira, eu fui daquelas que acreditou na carreira. Eu acreditava que eu não deveria ter outras atividades além da dedicação ao ensino, ao atendimento das pessoas, à busca de tudo, uma busca tremenda. Porque me interessava muito resolver problemas médicos e certamente resolver problemas médicos vem junto da resolução de questões sociais. E isso marcou minha vida demais. O que eu posso dizer da minha infância é que ela foi relativamente boa. Sabe que descendente de imigrante italiano pobre não pode ter tido vida boa. Na minha família não existiram médicos. Eu acho que fui a primeira pessoa de uma família não muito grande a fazer faculdade. Então eu não posso dizer assim, ai, papai isso, papai aquilo. Eu não tive papai nada. Meu pai era um funcionário pobre do Banco do Brasil, praticamente aquele que cuidava da limpeza do Banco do Brasil na agência central. Quando eu era criança, eu acreditava que ele não dormia, porque ele trabalhava 24 horas por dia. De dia, como vendedor de material de construção, coisas assim como encanamentos, ficou com os imigrantes pobres que vinham para fugir das tristezas da Europa. E o meu avô era um desses. Ele ficou com lepra nos anos 30. Ele veio para o Brasil para ter lepra. Ele morreu de lepra nos anos 60. E não foi por isso que eu fui ser dermatologista, não. Eu acho que tenho uma certa vocação pelas pessoas que têm um olhar cristalino, um olhar muito direto, um olhar que me lembra meu avô, que era um olhar de bondade, né? Eu acho que eu tenho uma vocação para isso, tanto faz se era lepra ou se era pobreza, né? Então, a minha infância não posso dizer que foi ruim, mas também não posso dizer que foi grande coisa. Minha mãe é uma mulher que queria fugir da pobreza, e eu acho que a morte dela também me fez sentir que ela estava escapando de alguma coisa que ela sempre quis escapar, que era do medo de perder, medo de perder. Perdi minha mãe há 3 dias. Ela faleceu de idosa, faleceu de tempo na minha frente, foi sem querer. Mas enfim, meus pais foram importantes para mim, mas posso falar da minha irmã. Minha irmã, ela era muito estudiosa e de raiva eu estudava igual a ela. Eu não queria que ela passasse na minha frente. Ela era dessas irmãs
um pouco mais velhas, que fazia tudo certinho e eu fazia tudo errado. Então eu fiquei com raiva e estudei mais do que ela. É, mas era impossível estudar mais do que ela. Ela acabou sendo promotora de justiça, procuradora, um monte de coisas aí para justiça do estado, e uma pessoa extremamente íntegra. E as pessoas me conheciam como irmã dela. E como irmã dela, eu recebi muitos ensinamentos. Um deles foi a integridade que ela transmitia. É, ela não aceitou jamais um presente de nenhum pobre que ela defendia como curadora de ausentes e incapazes. Isso teve uma influência grande, embora a gente tivesse tido pouca convivência depois de nos casarmos. Minha irmã lia muito e eu fiquei viciada em leitura. Não posso ver uma biblioteca nem ver uma loja de livros, uma livraria. E isso me fez desejar fazer letras. Quando eu estava no ginásio, numa escola alemã, luterana, que também me fazia ler muito. Os professores em tempo integral eram muito rigorosos e eu aprendi, na época, inglês, francês, alemão e português correto. Isso fez muita diferença. Mas aí, quando eu já estava prestes a ir para a faculdade de letras, ou principalmente minha irmã, preparada para a faculdade de medicina, porque fez científico, decidiu que ela ia ser advogada na PUC. É, ela fez a PUC e ela é contemporânea de todos os revolucionários da época, alguns de hoje. E eu, como conheci um rapaz que era calouro e era da Escola Paulista de Medicina, que também teve muita influência sobre mim, ele disse simplesmente: "Por que você não vem para cá?" E eu pensei: bom, medicina, direito, todas essas profissões são interessantes. É uma profissão interessante também. Eu tenho curiosidade por biologia. E falei para minha irmã, quando estava prestes a escolher, a fazer um cursinho que estava começando a ser importante no nosso meio, que era o curso objetivo. Eu, aliás, nesse curso tive aulas com o próprio Digênio, com o Drauzio Varella, outro, Tadassi, pessoas muito interessantes. E eu pensei: vou fazer biologia, vou fazer odontologia, porque medicina para mim era muita coisa, né? E então eu pensei: bom, por que não? Vou tentar. E como o Rubens Zinkier era uma espécie de mentor, aliás, ele foi um mentor na minha vida. Hoje ele é um pneumologista consagrado e um administrador impecável, e teve muita influência sobre mim. Portanto, quando me perguntam da minha vocação, eu vou dizer: eu tinha um namorado da Escola Paulista de Medicina. Eu passava pela Escola Paulista porque eu morava na Rua Santa Cruz e achava que a Escola Paulista era muito simpática. E aconteceu de conhecer pessoas da Escola Paulista daquela época, que se formaram nos anos 70, ou se formaram no ano 70, que até hoje são meus amigos, mas eu os conheci naquela época. Isso também foi muito importante, porque são pessoas que fizeram a minha carreira. Elas tiveram por mim um apreço de amigo antigo. Portanto, quando eu entrei na Escola Paulista de Medicina, o que foi uma surpresa para mim também, e eu queria entrar na Escola Paulista porque como eu iria para outro lugar se não fosse o local onde estava meu namorado, e eu iria casar com ele, eu ia me casar com ele, me casei no quarto ano, e eu pensei que seria muito ruim ir para outro lugar que não fosse a Escola Paulista. Também me inscrevi para ir para Ribeirão Preto, porque eu pensei: aí eu fico bem longe. Mas enfim, entrei na Escola Paulista, foi uma alegria muito grande, porque eu iria continuar próxima dos meus amigos. E aí, são amigos muito conhecidos, nossa, todos os que se formaram nos anos 70 praticamente foram líderes aqui na Escola Paulista de Medicina. Ulisses Fagundes foi até reitor, Valdemar Ortiz, nossa, eu perderia a conta dos daquela época e os que foram
praticamente fazendo história na Escola Paulista de Medicina, uma história contemporânea. Mas posso lembrar que entrei na Escola Paulista quando o Jairo Ramos, fundador, estava saindo, que ele estava saindo muito bravo. E eu acabei sendo discípula do filho dele e amiga do neto. E a Escola Paulista acabou sendo o lugar onde eu decidi muitas coisas na minha vida, né? Além de gostar demais do espaço em que eu vivia, das pessoas que estavam ali, e quando eu me formei, eu precisava escolher uma especialidade e tentei uma daquelas que eram nobres, mais nobres do tipo clínica médica. Eu queria. Mas a clínica médica era muito disputada, meus colegas de turma sempre foram muito geniais, muito interessantes, e todos eles ocuparam as vagas da clínica médica e eu fiquei ali convivendo, como, claro, como voluntária, convivendo com eles, mesmo formada e esperando para decidir no mesmo ano em que se deu a prova de residência, esperando por uma vaga. Quando eu passei pela porta da dermatologia, eu precisava montar uma aula de doenças parasitárias para apresentar para uma classe de mães no, na escola do Jockey Club, mães de cavalariços, gente muito pobre. Precisava falar sobre parasitas da pele, escabiose, pediculose, e tudo que pode ser útil para uma mãe de criança pobre. Eu passei pela porta da dermatologia, estava lá o professor Raimundo Martins Castro, de quem eu tenho uma lembrança que de tão forte, tão importante, tão intensa, tão tudo, eu lembro até hoje com muita emoção, porque ele falou: "Ah, não, vamos montar essa aula", sentamos ali, ele colocou os slides. E foi me ensinando tudo. Aí ele falou para mim: "Você gosta de dermatologia?" Estou até cortando alguns detalhes, porque ele era vindo da USP e estava tentando se equilibrar no tempo do AI-5, em que saía o professor Rotberg, que era o nosso amor da dermatologia, por causa do AI-5. Ele foi denunciado por ter sido acumulador de cargos. E os militares tiraram o professor Rotberg, que era o nosso grande professor amado, e colocaram, por indicação do Jairo Ramos, o professor Jairo Ramos indicou, o professor Oswaldo Ramos, quero dizer, o filho do Jairo Ramos, indicou o professor Raimundo Martins Castro, que era muito amigo dele, e o professor Raimundo estava na porta e me ensinou a dar aquela aula. Depois eu vim devolver os slides e ele falou para mim: "Você gosta dessa matéria?" Eu falei: "Todos gostam de dermatologia", porque a dermatologia acontecia no terceiro ano, era o nosso primeiro contato com os grandes professores, aquela coisa solene toda de ter aula com mestres, mestres, aquela criatura incrível que ficava ali como um semideus falando coisas que a gente acreditava piamente e se transformavam nos nossos ícones. Então eu disse: "Claro que eu gosto, professores maravilhosos, uma matéria incrível que a gente tem muito interesse, eu gosto." Ele disse: "Vem para cá." Foi nesse "vem para cá" que a mudança se deu. Quando eu falei para os colegas que eu ia fazer dermatologia, eles tiveram pena de mim. Eu disse: "Você vai lidar com essa doença ensaiada, horrorosa." Alguns mais picantes diziam: "Em dermatologia só corticoide. Se não resolver com corticoide, não resolve com nada." Hoje eu queria falar para eles isso aí. Resolva com corticoide, a gente conversa depois. Quando eles vierem todos cheios de problemas com o corticoide que você deu, né? Aí foi bom. Mas enfim, a dermatologia foi uma bênção, porque eu aprendi tanta coisa e eu estudava muito, eu errava demais, e os professores todos me ajudavam muito. E o professor Raimundo sempre ali de suporte, um suporte firme e um suporte bom, porque ele não era convencional, ele era passional, ele tinha
aquela paixão por tudo. Ele gostava muito de veterinária, ele fazia dermatologia comparada, ele tinha sítio, ele se preocupava com doenças tropicais. E lá pelas tantas, eu me formei em 73, ele praticamente me fixou na dermatologia em 75, quando eu fui contratada para ser auxiliar de ensino na escola. Ah, o professor Raimundo me perguntou, acho que em 76, 77, se eu iria para o Instituto de Medicina Tropical ficar um tempo com o professor Lacaze, Carlos da Silva Lacaze, um outro ícone da medicina. Eu fui então para o Instituto de Medicina Tropical aprender dermatologia tropical, praticamente, mas medicina tropical e doenças tropicais. Fui aprender doenças do trabalho, fui aprender tudo que tinha vínculo com aquilo que era a dermatologia mais nobre do mundo, né? Que era aquela de cuidar das doenças importantes da vida do cidadão comum, né? Isso surpreende, porque hoje a dermatologia está muito transfigurada e existem os que fazem meia dermatologia e o resto seria uma espécie de ilusão da estética. Faz-se muito em estética, mas a maioria é ilusão, a maior parte é ilusão. Bom, então eu fui fazer as doenças dermatológicas, tanto com o professor Lacaze, eu fui pupila dele, muito, muito protegida em todos os sentidos, mas o Lacaze protegia todos os alunos. Ele amava a escola, os alunos, a Escola Paulista e a USP, ele amava, ele sabia viver do jeito certo pelos alunos, porque ele queria saber se a gente estava bem fisicamente, emocionalmente, se a gente estava estudando. Ele queria saber tudo. Aí ele me mandou para Venezuela junto com o professor Raimundo. Eu optei por ir para Venezuela ficar alguns meses com o professor Jacinto Convite, que foi quem idealizou uma vacina para lepra. Aí vem a história da lepra, porque na verdade a dermatologia não foi escolhida por mim, porque meu avô morreu de lepra. Eu, aparecendo a oportunidade de saber o que se passou com meu avô durante os tempos que ele estava marginalizado num leprosário, eu aprendi muito sobre o que é o sofrimento, o que foi o sofrimento dele, a marginalização. Ele morreu com a idade que eu tenho hoje, com uma uremia decorrente da complicação pela lepra. Ele não conseguia se aproximar dos netos porque era proibido. O pouco tempo que ele passava em casa fingindo que estava sem bacilos para ser contaminante, ou se para ser para representar um risco para os netos, porque depois eu descobri que no leprosário eles faziam queimadura de cigarro para parecer que estavam reagindo bem ao antígeno de Mitsuda. Eu não sei se meu avô fez isso para chegar a ficar perto dos netos por algum tempo, mas logo ele voltava porque, por imposição da minha avó, a gente quase não poderia chegar perto. Isso foi muito marcante, mas ele me ensinou muitas músicas italianas que eu lembro com carinho e até às vezes canto para minha neta, que já tem 16 anos, já não quer mais ouvir música de avó, mas tudo bem, a gente se entende assim mesmo. Então, o professor Ancuna Lopes entrou na minha vida e foi tão importante quanto o professor Raimundo Martins Castro, o professor Rothberg, o professor Jacinto Convite da Venezuela. Portanto, eu não gosto que fale mal da Venezuela. Eu sou muito ligada à Venezuela. Eu sou muito grata também aos professores de lá. Então, eu pude ter na minha vida oportunidades incríveis. Por exemplo, o professor Ancona Lopes, quando eu já tinha uns 6 meses de treinamento em dermatologia, ele me perguntou se eu tinha consultório. Como é que eu vou ter consultório com 6 meses de especialidade ou de treinamento? Ele disse: "Ah, mas eu gostei muito de você, eu vou querer que você venha trabalhar comigo no consultório." E aproveitou para ficar 3 meses na Itália,
Itália, enquanto eu tinha que ficar com os pacientes dele. Foi muito incrível, porque a secretária via aquela agenda vazia, os clientes dele ligavam e perguntavam se tinha horário. Ela falava: deixa eu ver se eu acho um horário aqui para encaixar o senhor. Muito incrível. E aí fiquei com ele por 30 anos. E acho que fiquei com ele até que ele morresse, porque quando ele já não clinicava mais, eu era aquela que ficou tanto tempo com Ancona Lopes e fiz minha clínica nesse meio tempo. E professor Ancona Lopes foi tudo, tanto que eu criei um instituto com o nome dele. E lembro dele, acho que todos os momentos em que eu estou fazendo uma receita, porque ele tinha aquela dermatologia do dissecar o problema, né? Buscar soluções para o problema baseado na forma como aquilo aconteceu, né? Então, ao mesmo tempo, ele tinha um jeito natural e simples de tratar, que era muito bem recebido e, ao mesmo tempo, muito bem, vamos dizer, resultava muito bem, era muito bem feito, né? Quer dizer, o Ancona Lopes me ensinou a tratar os pacientes tanto no sentido humano quanto do ponto de vista técnico, porque ele ensinava com simplicidade e ensinava com paixão. E como que eu vivia do ponto de vista financeiro era impossível, porque eu teria que me sustentar apenas com o que a escola pagava. Mas eu posso dizer outra coisa incrível: eu nunca soube exatamente quanto a escola pagava, porque o Ancona Lopes, quando me levou para trabalhar com ele, ele disse: nós temos que estabelecer nossas regras financeiras. Isso eu estou falando que é a pura verdade. Nós temos que estabelecer o nosso jeito de trabalhar. Você me dá 30% do que você ganha, eu lhe dou 30% do que eu ganho. No fim do mês eu dava um cheque que não era nada do Banco do Brasil. Um cheque que não era nada, e ele me dava um cheque que era tudo. Eu consegui fazer mestrado porque ele dizia: você tem que fazer essas coisas todas que se exige para a universidade e para dar aula. Bom, ele e o professor Defina, o professor Antônio Francisco Defina, me parava na rua e dizia: olha, dona, ele era machista, olha, dona, você tem que fazer esse negócio aí de mestrado. Você não fique para trás, você vai fazer. Então ele me impôs. Aí eu falei para o professor Raimundo: é isso aí. Ele falou: vamos fazer, vamos fazer. Como não havia mestrado na dermatologia, que era uma especialidade, eu posso até dizer que era a irmã mais pobre da dermatologia. Olha hoje como é isso. Era a irmã pobre. Então, nem existia isso para dermatologia, só existia para as especialidades nobres, assim, nefrologia, era tudo para quem fosse nobre. Eu, carcamana, sem era nem beira, dermatologista, bom, fui parar na imunologia, em 1980, e encontrei lá também pessoas da minha vida, né? Professor Nelson Mendes, depois o professor Ernesto Mendes, que vinha da USP com aquela figura dele, né? Uma figura impecável. E eles me receberam para fazer mestrado em imunologia. Esse mestrado em imunologia, para uma dermatologista que era, vamos dizer, praticamente enjeitada pela nobreza da medicina, eles me fizeram muito bem, porque me obrigaram a fazer matemática, física, nossa, física nuclear. Eu acabei fazendo uma prova de física nuclear que eu fiquei pensando: o professor vai me expulsar daqui, porque que tem a ver com a dermatologia? Ou seja, convivi com a Chloé Musatti, convivi com pessoas lindas da imunologia na época, Ieda Malgheri, que está até hoje, está trabalhando um cargo importante da reitoria. Quer dizer, pessoas que me fizeram, pessoas que me faziam aprender o que era o balcão de pesquisa e o que era a imunologia aplicada à dermatologia. Isso foi uma beleza. E eu consegui fazer um mestrado em um ano, que era o tempo mínimo
porque eu tinha uma série de conexões que permitiram que eu fizesse um trabalho bom com o professor Ernesto Mendes e o professor Nelson Mendes, que já vou explicar porque ele teve uma influência importantíssima na minha vida. Isso fez a diferença, foi um divisor de águas. O que aconteceu? Depois eu falo do doutorado, que foi praticamente uma decorrência de tanta coisa daquela época. Mas o Nelson Mendes, filho do professor Ernesto Mendes, e o Nelson Mendes era considerado um gênio, um dos mais jovens titulares da imunologia, tinha trabalhos internacionais importantíssimos, infelizmente faleceu precocemente, há poucos anos. O Nelson Mendes era um tipo fechadão, que, como ele sabia que eu trabalhava com dermatologia e estava no consultório do professor Ancona Lopes, ele disse: um dia para você vai aparecer essa doença que está acontecendo nos Estados Unidos com os gays. E eu pensei: como é que pode uma doença acontecendo com os gays? Para mim era a mesma coisa que dizer que corintianos estão tendo uma doença específica. Fiquei meio assombrada, mas passaram-se alguns meses. Eu havia atendido um rapaz que disse: ah, você se dá bem com os gays, vou no seu consultório. Já começava a palavra gay a acontecer, porque antes disso não existia. Gay era o sujeito alegre. Então, esse paciente veio ao meu consultório em 1982, em setembro. Meses depois que o Nelson Mendes me falou que havia uma doença nova nos Estados Unidos, apareceu esse rapaz no consultório dizendo: olha, eu tenho um negócio aí no pé que, quando tira, ele reaparece, parece aquela bolha assassina. Eu só não posso ter aquela doença que está aparecendo agora nos. Ele usava um termo jocoso, né? Ele não falava gay, mas usava o termo mais vulgar nos Estados Unidos: essa doença está pegando gente que eu conheço, tal. Bom, era um artista plástico que veio viver no Brasil e, depois de muitos anos vivendo em Nova York. Naquela época, sentei-me com Nelson Mendes de novo, porque eu era secretária do Congresso Brasileiro de Dermatologia. Sentei-me com Nelson Mendes numa das aulas, estávamos ali no escuro. Falei para ele: atendi um rapaz que disse que era gay e estava com uma lesão que era sarcoma de Kaposi. Mas eu estava surpresa, eu não lembrava que o Nelson Mendes tinha me falado aquilo meses antes. Ele levou um susto, sentado na cadeira, ele disse: se isso é verdade, você está com o primeiro caso de AIDS conhecido no Brasil. Eu pensei: o que é isso? Né? Eu não saberia o que dizer para aquele rapaz. E aí, num intervalo, eu fui para a biblioteca saber o que que era isso. E comecei a ver aquela sigla, AIDS, que ainda era uma coisa esquisita, porque era ajuda, tinha um outro significado na minha cabeça. Eu sei que comecei a ver aqueles relatos iniciais. Falei para o Cláudio Catter, da escola, falei: Cláudio, você tem que me ajudar a fazer o report, né? Porque eu não saberia fazer para uma publicação internacional importante, por exemplo, New England, fazer justo certinho do jeito que precisaria. Cláudio Catter me ajudou um tempo depois. Mas, enfim, quando eu pensei que fosse levar esse caso para os colegas e eles me dariam ajuda, porque teriam seus casos também, eu levei um susto. Mas apareceu esse e apareceu mais um caso. Até o fim do ano, de setembro até dezembro, apareceu mais um caso que me foi encaminhado, de sarcoma de Kaposi num bancário. E aí eu tive que ficar com aqueles dois casos, estudar muito e pensar no que fazer com eles, discutindo com os meus amigos imunologistas. E isso foi importante também, porque aprendi naquela época muito, até que eu vi uma publicação numa revista semanal, e essa revista tinha uma publicação sobre um artigo, sobre o lançamento de um livro do João Silvério Trevisan,
chamado Devassos no Paraíso, falando como a comunidade gay estava sendo bem sucedida em termos financeiros, porque tinha poder de acumulação, tinha mais possibilidade de se aculturar e tudo mais. E no fim da reportagem estava escrito: ainda bem que não existe aquela doença nova dos Estados Unidos aqui que está afetando os gays. Eu pensei: como não? Eu mesma tenho dois casos. E aí escrevi uma notinha, sentei na máquina Olivetti, que eu troquei por uma máquina nova na Associação dos Docentes, peguei a Olivetti velha, que pesa 40 quilos, estava na minha casa pela troca que eu fiz oficial com a Associação dos Docentes, para não se perder a máquina velha, eu troquei por uma elétrica nova e usei essa máquina para escrever uma notinha rápida para a revista. E depois de alguns dias, estando na Associação dos Docentes, porque aí eu já era também secretária lá, eu não me lembro quem era o presidente, acho que era o Paulo Pontes ou o Ulisses Fagundes, ele me chamou, Ulisses me chamava de Margaret Thatcher e me chamava de Evita. Ele achava que eu era uma inglesa meio carcamana também, sei lá, mas ele, eu era secretária, eu era vice, eu não me lembro direito que eu era na época, mas enfim, eu estava na Associação dos Docentes da Escola Paulista quando veio a repórter, Letânia Menezes. Ela disse: foi você que escreveu isso aqui? Eu falei: foi. Você tem certeza? Eu tenho. Ela falou: você tem dois casos de AIDS? Eu falei: só pode ser, porque um artista plástico. Então eu expliquei, a probabilidade de não ser era absurda, não existia, porque era uma probabilidade infinitesimal de não ser. Artista plástico, 32 anos, morou em Nova York, tinha sarcoma de Kaposi? Era, apesar de que alguns colegas fizeram questão de desmentir que não era, coisa de vaidade de médico, mas enfim. Eu falei que era verdade isso, e eu falei, vai procurar nos outros lugares onde os infectologistas, nas outras faculdades, os infectologistas também devem ter casos, ou mesmo os dermatologistas e tudo. Ninguém tinha. Eu fui apresentar os dois casos num congresso no Rio de Janeiro, em fevereiro, e eu esperava que os meus colegas do país estivessem lá para apresentar os seus casos, para a gente poder sentar e discutir como tratar esses pacientes jovens, na flor da idade, fazendo tudo de bom e tendo pela frente uma ameaça desse tipo. Não havia ninguém, só eu estava lá e toda a imprensa e umas 500 pessoas esperando para ver o que eu tinha para dizer. Foi um impacto muito grande para mim, porque do dia para a noite eu estava numa coisa louca de imprensa para todo lado. E o que acontecia? No meu prédio tinha imprensa esperando todo dia e eu tinha que repetir aquela história toda de que acontece a imunidade, etc, etc. Meus amigos me ajudaram muito a superar essa fase. Alguns artistas plásticos, como o Darcy Penteado, o próprio João Silvério de Trevisan, o escritor maravilhoso que acabou de relançar esse mesmo livro que eu mencionei, eles foram comigo, ou me impuseram ir até o centro da cidade para falar com o Dr. João Yunis, que era o secretário da Saúde. Eles me colocaram diante do secretário para que o secretário desse alguma providência com relação àquele pânico que estava começando a se formar. Inclusive com aqueles jornais horrorosos, imprensa marrom, pondo a questão da AIDS daquele jeito tão negativo, né? Então o João Yunis falou: e aí, Valéria, como é que a gente vai fazer? Eu falei: a gente abre uma portinha na Escola Paulista e enfrenta o problema. Foi maravilhoso, porque vários colegas e jovenzinhos se ofereceram para ajudar a encarar essa história da avalanche na tal portinha, né? E aí nós começamos um atendimento na Escola Paulista e o João Yunis então me recomendou no Ministério da Saúde para representar o Brasil numa conferência em Washington, que seria a primeira conferência sobre AIDS. E naquele agosto, que seria agosto de 83, o Paulo Roberto Teixeira também foi indicado pela Secretaria da Saúde do Estado
para representar o estado de São Paulo. Então fomos os dois para Washington para falar sobre AIDS no Brasil, e já havia 8 casos, né? O Paulo falou dos dele, eu falei dos meus casos, e na hora de falar, eu tinha meu discurso todo em inglês, e quando eu vi que quase toda a plateia era de pessoas que falavam espanhol, eu aproveitei o espanhol que eu aprendi na Venezuela, que era um espanhol caribenho, que não era o arremedo propriamente de português com espanhol, era um mais próximo do espanhol caribenho, se é que é possível alguém que fala português falar espanhol de um jeito espanhol nativo. Não é possível, não é possível. A gente sempre tem aquele toque de português. Não adianta, não adianta querer, nem adianta inventar, nem adianta misturar, nem nada. A gente aprende o espanhol, fala espanhol, mas fala com aquele jeito que só nós que falamos português acabamos falando. E tem piada sobre isso. Eu até vou aproveitar para contar uma. Nós estávamos, eu, Arthur Timerman, estávamos numa conferência, imagine, em Monte Carlo, para falar sobre antivirais ou sobre aciclovir. Estávamos com vários mexicanos e todo mundo falando aquele português, né? E aquele português, não, aquele espanhol, sei lá, português, espanhol, inventando palavras. Aí os mexicanos, um deles falou: o português que vocês falam, eu não entendo. O português que ela fala, eu entendo direitinho. Era eu falando espanhol. Então, eu não me iludo, eu não me iludo, né? Assim, então, o que aconteceu? Esse de falar espanhol tinha muita importância, porque assim que me viram falar um espanhol puxado por o caraquenho, para o espanhol de Caracas, né? Os cubanos, dois cubanos que estavam lá, um era vice-ministro da Saúde e o outro era um representante do Ministério da Saúde Pública de Cuba, vieram me procurar. E eles me disseram imediatamente: olha, queremos que você venha a Cuba porque você fala de um jeito que nós entendemos e que os cubanos vão entender. Nós queremos que você explique essa doença lá. E vamos te convidar. Você vem e fica quanto quiser e como quiser, e nós vamos patrocinar a sua vinda. Ah, bom, eu mal cheguei semana seguinte dessa conferência, cheguei no departamento, que na época era disciplina de dermatologia, falei, nem respirei, chegou o telegrama: bien, o tempo é venir a Cuba, estar como quer, não sei o que, e eu nem sabia como fazer para chegar lá, porque era uma época em que os russos também estavam lá, eu tinha medo de tudo, mas enfim. Falei com o Cláudio Cáter: você já esteve em Havana? Ele falou: oh, acho que sim. Ele sabia tudo e me ensinou como fazer para chegar, mas eu estava realmente apavorada. Aliás, em 1983 foi a primeira vez que eu fui para os Estados Unidos. E depois disso, ter que ir para Cuba, que eu nem sabia direito como chegar, tive que olhar no mapa para saber, enfim, tinha que passar pelo Panamá ou pelo México, e eu, com a minha pouca experiência de viagem, passei apertos, mas deu tudo certo, e fui para Havana, onde por 4 vezes eles me proporcionaram todas as condições de estar lá para poder ir pelo país dizendo o que estava acontecendo no Brasil. E muita piada saiu disso, porque numa das vezes eu convidei os colegas do Ministério da Saúde Pública, até o vice-ministro, para vir à dermatologia da Escola Paulista de Medicina como convidado. Ele assistiu uma tese de doutorado e fomos passear de noite. Mostrei alguns lugares onde havia travestis e eles falaram: nós outros cubanos somos muito moralistas, muito moralistas. E foi muito interessante porque um deles, que era militar, disse: nós conhecemos os maricones de Cuba. Falei: imagino se vocês conhecem. Eu tenho um amigo que é namorado de um militar em Cuba. Ele falou: quem é esse? Ou seja, me diverti muito com a história toda. E uma das vezes eu fui num congresso, havia um congresso na época de pediatria,
Aí Fidel Castro falando lá com os pediatras, disse: "Usted, la mujer que trabaja con la enfermedad, los yanquis, yo ya oí hablar de ti". E eu falei: "Ya oí hablar de usted también", sabe? Foi muito divertido, porque no dia seguinte isso saía no jornal, saiu no grama. Ou seja, minha história com Cuba foi interessante. É, também fui chamada para falar sobre isso no Japão, onde eu tive a oportunidade de conhecer vários professores que me ajudaram muito a entender toda a dinâmica de pensamento universitário sobre a questão imunológica. E aí o que acontece? Nessa coisa toda, eu muito preocupada, porque eu tinha uma criança pequena e ninguém sabia exatamente como se comportava a doença, qual o modo de transmissão, e até hoje as pessoas ignoram isso. Mas o que eu posso dizer é que os infectologistas foram se preparando tão bem e fizeram coisas tão bonitas a respeito. Hoje eles são magistrais na condução desses casos e, para mim, sobrou estudar sobre o assunto do ponto de vista dermatológico. E uma sobra grande, viu? Porque posso dizer, hoje as doenças que são próprias dos indivíduos imunodeprimidos, elas são praticamente uma matéria exclusiva. Hoje é uma especialidade ou uma subespecialidade. E o que acontece na sequência da dermatologia que eu acabei, junto com o mestrado, no dia seguinte eu comecei a fazer o doutorado e o meu doutorado foi sobre hanseníase. Daí a minha vivência com a doença que vitimou meu avô. Eu fiz um trabalho de hanseníase em 1982 com um professor que também teve uma influência decisiva na minha vida, que foi o professor Bernardo Beigelmann. Junto com o professor Ernesto Mendes, Nelson Mendes e a imunologia de uma maneira geral, e a genética, que era o professor Bernardo Beigelmann praticamente instituiu, ele foi quem instituiu a genética médica no Brasil, ele me ensinou. Em função da minha amizade com o professor José Laredo, me ensinou a genética ou a uma tentativa de identificar indivíduos suscetíveis à lepra no Brasil. Foi muito importante isso porque o professor Beigelmann, que teve uma influência decisiva na minha vida também, ele era um homem muito preciso. Ele não admitia imprecisão. E isso me tornou muito rigorosa. Eu fiquei constrangida de errar perto dele, porque ele modificava as coisas que eu fazia com muita inteligência. Então, o professor Beigelmann teve uma influência decisiva na minha vida, e ele então me lembrava o Jaguar, que escreveu uma paródia do Pablo Neruda, Confesso que Vivi. O livro do Jaguar chama-se Confesso que Bebi. E o professor Beigelmann transformava tudo numa piada inteligente. Ele fazia a vida ser uma coisa inteligente. E isso teve muita influência sobre mim, porque eu fazia tudo rigorosamente para ser bem compreendida. Ele dizia: "Você não vai escrever uma tese que ninguém entende, porque uma tese que ninguém entende só serve para você, para sua vaidade. Você tem que escrever algo que todos entendam e a maior parte das pessoas de outras áreas também entenda". Então, ele me fez fazer tudo para ser compreendida, usar uma terminologia que não fosse falsa erudição. Hoje eu falo para os jovens que fazem dermatologia: "Você não tem que falar em mãos. Por que em mãos? É na mão, nas mãos. Use o artigo definido como se deve". O professor Raimundo também era muito rigoroso. Vou repetir, o professor Raimundo Martins Castro teve uma influência decisiva para a minha formação no sentido também de usar o rigor. Não escrever errado, ele não suportava isso. Não falar de maneira falsamente erudita, a ponto de ser jargão médico, só para enrolar, só para ganhar tempo, só para ficar ali colocando um pouco mais de recheio na linguiça. Nada disso. Tem que falar direito, tem que falar direto e tem que ser claro e tem que ser sintético e simples. A simplicidade é tudo.
E esses dois homens me fizeram muito, porque aí cortei minha vaidade em tudo que era possível, em tudo que era possível. Eu tenho vergonha de vaidade. Acho que médico não pode ser vaidoso, ele tem que ser o mais próximo possível das pessoas mais simples que existem. Porque aí ele se torna realmente aquele que tem que fazer o que tem que fazer, o que é preciso. Se aproximar daqueles que precisam dele e não se afastar com sofisticação nenhuma. Me divorciei, tive uma filha de um companheiro que eu não preciso citar, mesmo porque eu não me casei mais. E acho interessante isso porque eu acho ótimo não ter me casado mais. Eu fiz uma experiência que bastou. Então, eu faço questão de dizer que eu tive uma filha maravilhosa, que por sua vez teve uma neta. Minha filha teve uma convivência muito grande com um francês que é ótimo e que voltou para a França depois de 10 anos. E minha neta hoje é uma francesinha brasileira. Ela fica metade do tempo na Europa francesa e a metade do tempo ela fica aqui, pelo menos em pensamento, por enquanto. Ela vai terminar o colégio e vai morar na França, no sudoeste da França, perto de Bordeaux. E ela já está muito adaptada a essa possibilidade, a essa situação. E o pai dela é ótimo e espera por ela ansiosamente todas as férias. E minha neta é dessas beldades que não sabe que é bonita, que é. Basta ver no Facebook ou onde for, ela é uma beldade que não sabe. Da vaidade, ela não sabe muito, não, ela sabe viver. Então, o que eu posso dizer? Eu me dediquei, depois de um bom tempo de atuar na especialidade, me dediquei mais às doenças e fui aprender alguma coisa de estética, que foi o que a dermatologia teve como grande mudança nesses anos todos. Posso dizer que o Mário Greenblatt, que hoje é responsável pelo serviço de dermatologia do Hospital Albert Einstein, também foi muito importante na minha vida. Um homem que tem uma inteligência superior e que previu que a dermatologia se transformaria num campo das beldades, num campo da beleza, num campo da transformação das pessoas que iriam caminhar, e tudo isso iria caminhar junto, né, da necessidade que as pessoas têm de ter beleza física. Posso até criticar essa questão, mas acho que a beleza vem junto do nosso trabalho em dermatologia e eu não me importo absolutamente de fazer com que isso seja parte do meu trabalho, no sentido de não correr riscos e fazer as coisas que não são ousadas, que não são abusivas nesse terreno. Mas me dedico principalmente a fazer diagnóstico dermatológico. Gosto disso, acho que essa é a essência do meu trabalho como médica. E, de fato, posso dizer também que tudo isso me ensinou a fazer com que eu me dedicasse mais à pós-graduação em dermatologia, mas uma pós-graduação que possa incluir os médicos que desejam aprender dermatologia e não só fazer dinheiro. Ou seja, lidar com a questão financeira estritamente. Isso é muito feio. É muito feio pensar em ir para o consultório achando que sabe como seduzir clientes em função daquilo que você vai ganhar. Mesmo porque, se você ganhar muito como dermatologista esteticista, você gasta muito. Então, eu aproveito para dizer isso. Eu acho que dermatologia é uma especialidade muito nobre. Todas as pessoas têm algum problema dermatológico que ela quer resolver. E nós não precisamos transformar a especialidade de tudo que ela era importante para solucionar problemas dramáticos e ajudar as pessoas a conduzirem seus dramas, como vitiligo, psoríase e outras doenças estigmatizantes, como as doenças esquecidas, a sífilis, a lepra, nomeada hanseníase por força do esforço do meu professor Abraão Rothberg, aqui na Escola Paulista, nos anos 60 e 70. A doença esquecida,
da dermatologia é a lepra. Ela é muito esquecida, apesar de se saber hoje de haver núcleos de atenção, etc. Nós temos ainda o maior número de doentes de hanseníase que pode esperar um país em desenvolvimento, um desenvolvimento como a Índia. Nós estamos mal nessa fotografia e nós estamos mal nas outras também, em termos de sífilis. Hoje ninguém sabe ver a sífilis quando ela ainda está por aí, quando ainda nascem muitas crianças com sífilis e a penicilina, imagina, ela está sendo negligenciada. Hoje não se encontra benzetacil facilmente, ah, por causa da alergia. Não, sempre aconteceu de uma ou outra pessoa ter alergia. Isso me deixa indignada, sabe? Eu acho que nós deveríamos reforçar essa questão das doenças negligenciadas e, no final das contas, estou falando mais da questão da profissão e do que eu faço, do que da minha vida, que eu não, sobre a qual eu não gosto de falar muito, mas posso dizer com orgulho que o professor Raimundo Martins Castro, professor Ancona Lopes, professor Abraão Rotberg, professor Bernardo Begemann e professor Oswaldo Ramos, que foi aquele que na minha livre docência me tratou como eu merecia. Reconheceu que a dermatologia era uma especialidade difícil, que a dermatologia requeria muito estudo e que abrangia muitas outras áreas, que trabalhava com muitas áreas, que precisava ser conhecida pelos médicos em geral. E é a isso que eu me dedico hoje. Me dedico a fazer com que os médicos de qualquer especialidade aprendam como identificar doenças da pele. Sabe por quê? Porque eles dão medicações que não são apropriadas, as pessoas ficam com outros problemas e acabam tendo que ser, vamos dizer, objeto de muito remédio e muita complicação quando poderia ser resolvida se ele conhecesse o problema. Não precisa conhecer profundamente, porque as doenças difíceis são difíceis para os especialistas em dermatologia também. As doenças têm que ser reconhecidas, pelo menos para um encaminhamento correto e para não fazer estragos. Então eu me dedico a isso. Hoje eu ensino médicos de todas as áreas. Não vou dizer que ensino, aprendo também o tempo todo. Nós temos grupos de trocas de ideias. E tem um grupo já formado há 20 anos para discutir tudo. Eu vejo um caso difícil, já passo para eles. E com as facilidades que nós temos hoje de WhatsApp e tudo que é possível fazer em termos eletrônicos, nós temos hoje uma dermatologia de qualidade na Escola Paulista de Medicina. E vou dizer, eu tenho o meu instituto perto fisicamente da Escola Paulista de Medicina porque eu quero morrer dentro dela. O que aconteceu foi que eu fiz mestrado e doutorado em 2 anos. Naquela época era possível, a gente se esforçava muito. A Escola Paulista tinha um outro ar. Ela era outro ar. A gente convivia muito e com proximidade. É claro que o advento da Unifesp criou novas fontes de saber e novas frentes de saber. Hoje eu fico assombrada de ver que pessoas nós temos na Unifesp e nas outras áreas. São pessoas que fazem coisas assombrosas em termos de história, história da arte, administração, biologia, e tudo que é área técnica, vamos dizer, área técnica em São José dos Campos. Nós vamos ter tanta coisa e eu me orgulho tanto disso, sabe? Eu acho que a gente perdeu aquele ar doméstico da Escola Paulista de Medicina para ficar com um ar espantoso de tudo acontecendo. Isso é um impacto que vai durar décadas. E a gente vê que, por exemplo, nós temos na Baixada Santista especialistas em logística da soja, especialista em distância e coisas do mar, política do mar, política transoceânica. Com professores que têm um conhecimento que nós jamais poderíamos ter se ficássemos apenas nesse
tanto que é a Escola Paulista de Medicina, que já é muito. Mas as ciências biológicas associadas às outras ciências que estão sendo desenvolvidas na Unifesp são coisas inimagináveis e nos tornam grandiosos, apesar de todas as dificuldades financeiras, toda a opressão do sistema, todas as questões de sistema que nos transformam e nos transtornam também. O que aconteceu foi que, tendo feito mestrado e doutorado em 2 anos, depois de um tempo, me vem o professor Raimundo dizendo: você tem que fazer livre docência. Bem, o professor Ernesto Mendes dizia: você dá uma coisa para ela, ela não diz não e ela vai em frente. E eu fiquei pensando: eu não posso desestimular o professor Raimundo. Ele gosta da ideia e eu vou fazer isso. Ele me disse: você tem 1 ano, você foi aprovada na congregação para fazer livre docência. Isso foi em 1980. Não, foi em 92. Foi em 92, ou seja, eu defendi mestrado em 81, doutorado em 82, depois de 10 anos o professor Raimundo falou: abriu a livre docência, reabriu a livre docência, você vai fazer, você tem 1 ano para preparar tudo. Eu comecei no mesmo dia a preparar tudo. Hoje a gente fala da livre docência e as pessoas se assustam, mas é o melhor tipo de prova que a gente pode ter como acadêmico. É uma espécie de auditoria de tudo que já foi feito e uma espécie de reconhecimento da sua qualidade. A livre docência foi a melhor coisa que me aconteceu e o professor Oswaldo Ramos teve a ver com isso. Por isso que eu falo dele. Porque quem melhor para auditar, se não o professor Oswaldo Ramos, que só prestigiava pessoas que ele reconhecia como inteligentes ou respeitáveis dentro da ciência médica, né? Não posso dizer que ele não respeitasse outras pessoas, mas eu, como mulher, reconhecia que ele não queria mulheres no ambiente. E vou dizer mais, antes de eu entrar na Escola Paulista, eu era muito chegada às letras e fui assistir o Tristão de Ataíde numa conferência do Opus Dei. Eu fui com uma colega que já era médica, eu estava no 5º ano na época, muito querida, Annelise Herrmann, que teve não sei, um monte de filhos e hoje deve ter um monte de netos, né? Annelise era da pediatria, me levou a assistir uma conferência no Opus Dei do Tristão de Ataíde e depois viria uma conferência, uma outra oportunidade do professor Jairo Ramos. Sabe o que o Jairo Ramos disse? Mulher não tem nada a fazer na escola de medicina. Mulher não tem nada que ir para a faculdade de medicina. Isso ele falava claramente. E eu estava diante, na minha livre docência, diante do filho dele, que não pensava tão diferente assim, né? Então você imagina me expor para mostrar tudo que eu havia feito até então para um professor muito rigoroso que quase pensava como o pai dele. Foi muito interessante. E foi muito duro também. Mas foi praticamente uma semana de provas com os melhores de todos, o melhor do país. E foi uma consagração ter sido aprovada pelo Oswaldo Ramos, apesar de que ele, por causa de 3 minutos, queria mexer na minha aula de didática. Por 3 minutos ele queria me reprovar, mas ninguém deixou. Bem feito, o professor Oswaldo, bem feito. Depois, então, da livre docência, felizmente sofrida e aprovada, algum tempo depois o professor Raimundo dizia: agora você já pode ser titular. Isso, claro que criou problemas, né? Porque ser titular onde havia nenhuma mulher, nem na clínica, nem na cirurgia, poucas mulheres eram titulares no Brasil. E isso, poucas mulheres que não eram médicas, ou se fossem médicas, teriam que esperar. Poucas mulheres. Eu me lembro de algumas que já deveriam ser titulares há muito tempo e eu acabei sendo antes delas. E, no fim das contas, para ser titular precisava mais
e mais, e ser mulher era, vamos dizer, uma espécie de handicap, handicap que eu digo no sentido negativo. Então, eu me dispus a fazer o concurso de titular, isso em 1986, como primeira mulher titular da clínica médica da Escola Paulista de Medicina. Foi muito bom superar esses obstáculos e vou dizer também que para o concurso de titular, uma mulher como eu tive uma plateia excelente, uma plateia incrível. O Leitão da Cunha ficou cheio, tudo ficou cheio. Na minha posse, o Nestor Schor fez uma apresentação magnífica e aproveitou essa oportunidade para falar de uma das minhas melhores amigas na Escola Paulista de Medicina. A primeira, Florita Brickman, que foi minha amiga porque nós éramos muito parecidas, tínhamos armário juntas, quando havia armário feminino, né? Havia um lugar onde as mulheres médicas e biomédicas colocavam suas coisas nos armários, que era aqui perto do Leitão da Cunha, e a Jandira Mazur. Florita Brickman e Jandira Mazur eram as minhas grandes amigas. A Florita, o tempo todo, a gente ficava junta e tinha muita coisa junta, e teve uma peculiaridade. Florita Brickman, que era filha de um homeopata que muito conhecido, que era o Dr. Brickman, a Florita teve uma influência grande, porque, olha que interessante, como eu era parecida com ela, os professores me reconheciam pensando que eu era ela, me conheciam, e depois que eu dizia que eu não era ela, eles continuavam meus amigos. Então, eu já tinha professores dos outros anos adiante que gostavam de mim pensando na Florita. E eu tinha que ser bem comportada, porque eles gostavam de mim por causa dela, né? E a nossa semelhança era muito grande, muito grande. A gente era muito parecida. E ela me chamava de irmã. E quando eu tive uma filha, ela dizia, eu tenho só meninos, eu preciso da sua filha. Eu vou dizer que ela é minha filha, né? Trocaram nossas crianças na maternidade, todas essas coisas me uniam à Florita e um dia ela me disse, apareceu um gânglio, eu vou ver do que se trata. O professor Kerbaui, queridíssimo, disse para ela que ela tinha a célula do Hodgkin e ela me contou com tranquilidade e foi para os Estados Unidos se tratar, fazer lá um tratamento muito raro. E eu fui acompanhá-la e acompanhei a Florita até o fim. A Florita faleceu alguns anos depois e tenho uma dor por isso até hoje. A outra foi a Jandira Mazur. Jandira era minha amiga também para tudo. A gente dizia que éramos as três, cada uma delas era minha amiga, que a gente dizia que era para roubar cavalo de dia, de tão fiéis. E a Jandira, então, me dizia, você precisa parar com essa mania de interpretar, isso é interpretose, é uma doença, não pode ficar interpretando tudo ou dando peso para tudo. E eu, quando precisava, tinha algum tipo de amargura ou tristeza, procurava a Jandira num cubículo onde ela fazia os trabalhos primorosos dela de pesquisa, e um dia a Jandira disse que tinha uma dor nas costas. E um dia, logo poucos meses depois, ou pouco tempo depois, eu fui à casa do professor Boris Baroni. Boris, meu querido, que era o médico, atendia na casa dele a qualquer momento, se preocupava com todos, também preciso citar um outro que eu vou lembrar já já. O Boris atendeu minha filha na casa dele num domingo, e eu tinha preocupação que minha filha tivesse apendicite, claro, todos nós, nossos filhos têm dor de barriga, a gente pensa que é apendicite. Levei para o Boris, na casa dele, aqui na rua Princesa Isabel, ele disse, não, sua filha não tem nada, e hoje eu estou triste porque eu vi que o caso da Jandira é inoperável. Jandira Mazur morreu logo depois.
Aí, então, eu me lembro do Maurício Shapiro. Maurício Shapiro era o grande cirurgião do pronto-socorro. Maurício era grande. Maurício, Tarcísio e Delgrande foram queridíssimos no pronto-socorro, quando eu era recém-formada. Porque eu me lembrei do Boris, estou falando do Maurício. Maurício Shapiro era daqueles que operava pelo INPS e visitava o paciente para fazer o curativo, visitava o paciente do INPS em casa. Dias felizes, quando eu fiz o doutorado, estava lotado. Professor Raimundo, logo em seguida, me disse: "Você merece um dedo de uísque", e me deu para beber um dedo de uísque. Por quê? Porque eu precisava aquela sufocação de ter feito bom papel no doutorado, com toda aquela gente maravilhosa assistindo, os alunos, todos eles. Aliás, a turma de 79, que me marcou muito, praticamente adotou minha filha quando nasceu, porque eu estava grávida durante aquele ano eles me homenagearam no ano de 79, e eles foram praticamente pais da minha filha, porque eles me acompanharam em tudo, sempre brincando e sempre ótimos. E um dia nós estávamos no ambulatório, eu falei: "Vocês vão conhecer um cantor famoso", não é nem cantor, um compositor famoso. Eu nem posso dizer que fosse cantor propriamente, que está aí esperando para ser atendido. Era o Geraldo Vandré. E à noite nós fomos à casa do Geraldo Vandré para eu dizer para eles como vive um músico famoso numa época difícil, né? Então nós estávamos no ano de 79 e esses alunos foram meus amigos e são até hoje, sempre, né? Então eu posso dizer assim: o que a Escola Paulista representou para mim desde os meus 19 anos até hoje, que eu tenho uma atividade praticamente livre dentro da Escola Paulista, no sentido de escolher o que eu desejo fazer em termos de ciência, e sempre auxiliada pelos meus amigos que são aqui dentro da Unifesp, os meus grandes suportes, os meus suportes para a vida, né? Quando aconteceu de eu decidir em 2011 que eu queria ficar dentro da Escola Paulista fisicamente, pensando na proximidade dos colegas, ao invés de ficar correndo para lá e para cá, para um consultório em Moema e vindo para atender, correndo no ambulatório, tudo isso, eu pensei que eu deveria ficar muito tempo nesse local, ajeitei direitinho um lugar que eu pudesse patrocinar, pagar e ficar nele para não deixar de manter esse contato diário. Bom, o que aconteceu? Num determinado dia, a nossa amiga Soraya Ismaili me telefonou, já depois de muito tempo que eu não a via ou não conversava com ela, ela me telefonou. Vocês podem ver que eu estou contando tudo, hein? Estou contando tudo. Ela me telefonou e disse: "A gente gostaria que você viesse ao centro acadêmico para uma reunião". E eu pensei: seria bom mesmo, porque eu já estou ficando velha e precisaria saber o gosto de ver esse entusiasmo dos alunos no centro acadêmico. Então ela me convidou e eu não pude ir naquele dia e nem no dia que ela falou, porque um colega de turma meu estava precisando de um manual para a prefeitura, um manual de doenças dermatológicas, e eu não tinha concluído ainda. Foi essa a razão pela qual eu não fui na reunião. E aí, na semana seguinte, ela me ligou de novo e falou: "Isso é importante, sabe? Dizer por quê e como". Ela me telefona e diz: "Eu sei que para você é difícil, a gente vai aí". E eu pensei: a gente quem? Eles devem estar interessados em se candidatar para a reitoria e precisam de apoio. Então, ela veio com professores da Unifesp, com
funcionários, com um outro aluno, e se juntou aquele grupo na sala, que eu tenho uma sala de aula, no meu consultório, se juntou aquele grupo e eles começaram a me perguntar coisas sobre a Escola Paulista. Essa ou aquela pessoa, isso, como funciona, etc, etc. E quando terminou aquilo, eu disse: olha, se vocês pretendem se candidatar, eu vou dar o apoio, eu acho que realmente vocês têm muita vontade. E não falei mais muita coisa. Aí o Pedro Arantes, que hoje é pró-reitor de administração, um competentíssimo arquiteto, inteligentíssimo, filho de professores da USP. Eu nem vou falar o tamanho dos pais dele, gente muito, muito séria em pesquisa, urbanismo, tudo que quiser em matéria de arquitetura e projetos sociais. O Pedro Arantes disse: não, a gente não quer que você só nos apoie, a gente quer que você seja vice-reitora. E eu pensei comigo: não sei nada. Como é que eu vou ser vice-reitora? Eu não sei salário de ninguém, não sei nada de ninguém, não conheço nada de nada. Então vocês não podem contar comigo. Eu tenho uma vida de aulas e ir para cá e para lá, mas eu não sei nada do resto. Não, a gente quer você. Bom, eu disse: se vocês estão me querendo para um papel que até hoje um homem fez, então eu vou. Porque eu sei fazer também o que um homem faz. E aí eles aplaudiram e me levaram para a reitoria para me inscrever junto com eles. Era o último dia. E aí o pessoal que estava, o chefe da segurança, que foi quase babá da minha filha quando ela era pequenininha: a senhora vem para cá, a senhora vem para cá. Coisas assim. Eu falei: nada, nada, eu estou só me inscrevendo, né? Mas aconteceu. E o dia que a gente ganhou a eleição, por pouco, não foi fácil. Porque os candidatos de outras chapas eram todos muito conhecidos, muito queridos, foi bem difícil. E a gente estava ali naquela modéstia toda, e foi bom também por causa disso, porque justamente a gente era nada, né? A gente não era nada, mas teve um apoio tão grande da escola. Tinha gente que dizia: ai, eu vim votar na senhora porque a senhora tratou do meu filho, ah, tratou do meu sobrinho, tratou de não sei quem. Eles vieram todos em massa votar, os funcionários, alunos que nos conheciam, tudo, mas não foi fácil. A gente tinha que ter muito mais voto porque nós tínhamos, em termos de votação, muito menos que os colegas que eram mais importantes do que nós. Isso foi uma experiência e tanto, e eu fiquei como vice-reitora da Unifesp, de 2013 a 2017. Nós tomamos posse em 2013. Exatamente isso. Foi uma experiência importantíssima, porque aí eu conheci muito mais da instituição em que eu vivia, ganhei muito mais amigos, fizemos coisas importantes. E, como eu disse até agora, o divisor de águas foi ir para a dermatologia, foi ir para a Venezuela, foi ir para outros países, coisa que para mim era impensável, porque decididamente eu sou filha de gente modesta, e uma modéstia que vocês não podem imaginar, não porque fosse uma pobreza, vamos dizer, pobreza do chão, de resto do chão. Não, é porque eu conheci os cortiços italianos, os cortiços do Paris. Eu vi como aquela gente vivia, gente humilde, a italianada, filha de imigrante, né? Eu vi tudo isso. Eu vi como foi o esforço do meu pai para pagar colégio particular, porque ele ficava endividado de meses a fio, não poder pagar nem colégio, muito menos faculdade. Que ele teve que pagar para minha irmã na PUC. A coitada ia para a faculdade sem saber se ela ia poder entrar, porque meu pai estava endividado e não conseguia pagar. Eu vim para a Escola Paulista porque tinha ainda essa vantagem, né, de não onerar meu pai, apesar de que quando eu me formei, meu pai falava: quando é que você vai ganhar dinheiro? E mal sabia ele que a gente demora uns 20 anos para poder ter algum status e ganhar alguma coisa que possa nos manter com dignidade, né?
Sou inteiramente a favor da escola gratuita, porque ela dá oportunidade a pessoas como eu. Eu não seria médica se eu não tivesse entrado na Escola Paulista de Medicina. Eu não seria médica porque eu não tive condições de fazer nada que não fosse escola gratuita, de algum modo, né? Não vou dizer, e fiquei na escola gratuita desde que eu me conheço por gente. Não, eu fiquei nas escolas que meu pai conseguia pagar, né? A duras penas, e deu certo. É claro que valeu a pena, e eu preciso ser muito sincera e dizer, valeu a pena. A Escola Paulista de Medicina me deu tudo, me deu todo o bem-estar interior que eu tenho hoje, toda a sensação de plenitude que eu tenho hoje. É claro que a idade também ajuda a gente a ter a plenitude de quem realizou coisas que são interessantes e talvez sejam importantes. Mas eu estive pensando que qualquer profissão que eu tivesse, eu teria me dedicado inteiramente como eu me dediquei à medicina. Eu acho que a dedicação à medicina é tão intensa e tão absorvente que eu estive no lugar certo para poder fazer aquilo que o meu coração mandava, que era lidar com pessoas. Então eu penso, valeu a pena, porque era a Escola Paulista de Medicina, porque era tudo que a escola poderia dar em matéria de pessoas que eu conheci, pessoas com quem eu convivi, de amigos que eu tenho aos montes até hoje. Basta circular pela escola, eu vejo a quantidade de pessoas que eu adoro. É uma coisa assim de não conseguir ir daqui até ali sem reconhecer e ser reconhecida. Então eu posso te dizer, a Escola Paulista valeu a pena.